Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e estou de volta com o nosso modo carreira jogador aqui no Maikari com o menino Chadwick Smoke, ou CS, né? Estamos aqui, o próximo game é contra o Brooklyn Nets, cara. Vocês estão vendo, vai ser um jogo bem difícil. Deixa eu mostrar para vocês aqui rapidinho como é que tá a situação da temporada, né? Tá aí o menino CS, ele tá com 88 de over, ele até que tá bem, né, na temporada. Deixa eu até mostrar aqui direto as estatísticas dele, ó. Vindo aqui na temporada, nós temos aqui, ó, pontos por jogo, 24 pontos por jogo, 4 rebotes por jogo e 3 assistências, 3.3, né? 60% de field goal, 47 de 3 pontos, ele tá jogando muito bem, né? O career high dele aí, o season high de 40 pontos. A gente tem que passar essa marca, hein? Temos que passar essa marca de career high aí do menino CS, certo? Ele tá muito bem na temporada. Deixa eu mostrar também como é que tá a situação da temporada até agora. Rapidinho aqui, vocês veem que o Atlanta está na liderança da Conferência Leste. 22 vitórias, 8 derrotas, com o Boston Celtics aí na cola. Brooklyn Nets, que é o nosso adversário de hoje. Philadelphia Wizards também, ó. Orlando Magic. Deixa eu ver quem é o Lanterna. New York Knicks, 7-22. É o Lanterna do Leste, né? E do outro lado, no Oeste, o Clippers vai liderando com o Dallas na cola e o Golden State, né? Ó, bem, ó, ainda tem o Lakers, né? 4 times, né, acima de 20 vitórias na temporada. San Antonio vem logo atrás, Denver, Minnesota tá bem aqui também, né? 15-13, tá campeão 50%, já tá bom. E na lanterna o Phoenix, 6-23, seguido ali do Oklahoma, 8-21. Certo, rapaziada? É isso aí, então. O que chama hoje é o nosso joguinho contra o Brooklyn Nets. Primeiro colocado do Leste enfrentando o terceiro colocado do Leste. Partiu. É isso aí, então. Vai começar o nosso jogo aqui. Fora de casa, Barclays Center, no Brooklyn, Nova York. Uma partida grande. Vai ser Chadwick Smoke, menino CS, versus Kevin Durant. Vamos ver como vai ser esse duelo de hoje. Kyrie pro Levelle. Levelle ainda tá aqui no Brooklyn, né? Lembrando que eu comecei aqui o meu save um pouco antes do James Harden ir para o Brooklyn. Olha ali, o Jeff Green já começa os trabalhos. Olha o menino CS abrindo o placar. 4-2. Primeiros 2 pontos dele na partida. Usando muito bem a velocidade ali. Conseguiu deixar o Kevin Durant para trás. Olha o Kevin Durant. Kobe! Olha o Kevin Durant. Caiu no fadeaway. Fadeaway ali no low post com o Kevin Durant. E deu certo, deu bom. Tá calma nessa hora. Levelle. Passou o cara de Levelle ali. Muito fácil, ele foi pra dunk. Sem muita resistência na defesa. Tá fazendo a passagem aqui pra wing. Trae Young. Bolinha do Trae Young. Green! Pra 3! 7 pontos ali pro CS. 15-11. Olha o passe da defesa do Kevin Durant. 9 pontos pro CS. Ele veio pro game. Será que vai ter que carregar contra o Brooklyn, cara? Vamos forçar a jogada. Que é hora também de voltar pra quadra, que a gente ainda não voltou nesse. Calma. Não, Capelinha. Boa, Capela, era isso mesmo. Bora, Bogdanovic. Faz aqui pra mim, Capelinha. Faz aqui pra mim! Sai daí! Meu Deus do céu! A jogada de velocidade e ele aplicou o booster no Jeff Green. Meu Deus! Não existe! Não existe nada melhor do que isso aqui. Meu Deus do céu, um poster pra cima do Jeff Green. Sai daí! Olha o Kyrie, olha o Kyrie, olha o contra-ataque. É agora, no contra-ataque, no contra-ataque. Ele saiu muito bem do bloco, foi pra dunk, 17 pontos, 5 rebotes e 2 assistências. 2 pontinhos de diferença aqui contra o Brooklyn.
Olha o Triang. Handoff ali com o Bogdanovic. Fez o giro, driblou ninguém. Olha o bicho piruleta, Gallinari. Calma, Gallinari. Gallinari, meu Deus do céu. Por que vocês estão fazendo pull-up mesmo? Eu não estou suportando mais. É em movimento, cara. Vocês vão me matar do coração, velho. Vamos, Capela. Bela bola. No corner deu aro, meu Deus do céu. Meu Deus, a gente tá... Eu tô... Ai, caralho, eu tô forçando infinito, cara. Aí não dá pra segurar. Olha aí, up com o Deandre Jordan. Triang, sem mistério. Ele precisa pontuar agora, Triang. Sem mistério, Triang. Triang no giro da bandeja. Ele me ouviu, né? Ah, ele me ouviu, né? Vambora. Vou fazer um half-court aqui com o Duran. É perigoso. É muito perigoso. Boa. Boa marcação. Vambora. Acelera. Passa no Trey. Olha o Triang. Olha o Triang! Olha o Triang! Assistei a falta! Vamos! Comemora o CS! Assistei a falta em cima do Triang pra deixar o jogo por um ponto. Dá pra forçar? Dá pra forçar! Ai, ai, Luan! Assistei a falta! 19 pontos pro homem pra empatar o jogo, será? Será que ele empata o jogo aqui no pôster? No lance livre. Do lance livre é gelo no sangue, esquece. Time de defesa. Olha o passe do Bogdanovic. Vamos, caralho, viramos. 68 a 66. Uma corrida de 10 a 2 nos últimos 1 minuto. É disso que eu tô falando. Vamos forçar a defesa. Bate na massa. Vamos, Rondo. Rondo! Boa, Rondo. Green light pra 3. Vamos, caralho. 24 pontos pro CS no terceiro quarto. Olha o Rondo. Bate na massa. Rajon Rondo. No passe do Rondo na bandeja. 26 pontos. Fui pro banco. Finalmente fui pro banco. Eu tava sentindo já, né? Até que durei bastante. 82 a 76. Uma vantagem boa. Uma vantagem interessante. Vamos ver se o time consegue manter. De volta ao jogo. Jogo empatado. Vai ser com emoção nesse último quarto. Kyrie em quadra. Durant em quadra. E, obviamente, a defesa não vai poder ser a mesma, né? Que aí com os dois, o time fica muito mais embaçado de marcar a meia quadra, né? Olha o Bogdanovic. Ai, pior que ele... Peguei. Chuta. Tem que acertar agora. Vamos! Bola pra três pontos. Kairi fez o fake, soltou, curtinho. Tem André Jordan no perímetro não, né? Olha o Kairi. Marcado! Marcado! Marcação chegou muito bem. Meu Deus, contra-ataque agora. Contra-ataque agora. Vou parar na linha de três pontos. E vou fazer uma covardia pra três! 32 pontos. 32 pontos, 94 a 90. O pau tá quebrando, hein? Bora, Kairi. Olha a marcação. De André Jordan passou. Meu amigo, achei que ele fosse tocar no Jordan. Calma, Trey. Young! Mais 2 pontos pra ele. 26 pontos pro Trey Young. Trey Young, 2 minutos. Trey Young, tenta acelerar pra cima do Kairi. Boa, Kairi. Boa, Trey Young, na verdade. Na bandejinha lá em cima, que jogada maravilhosa. Fez o Eurostep, conseguiu sair ali da marcação do Jeff Green. Gallinari. Errou. Acelera, pode acelerar. Pode acelerar que eu vou pontuar. Pode acelerar que eu vou... Vambora, lá em cima, ó. Gallinari. Meu Deus do céu. Olha o Kevin Durant. E aí esse... Meu Deus do céu. Um arremesso espírita do Kevin Durant. 30 segundos. 30 segundos. Bola na mão dele. O homem pediu. Bola nele. 23 segundos. Jogador do treinador, Triang! Meu Deus do céu, o que pode ser agora um game winner do Brooklyn Nets? Eu tô marcando o Kevin Durant. Kyrie pelo Triang. Vamos ver. Vamos ver o que vai ser. Provavelmente o Kyrie vai arremessar, né? Ou vai ter a screen aqui pro Kevin Durant do DeAndre Jordan, ó. Ó. Pula, Capela! Meu Deus, que defesa! Pula de novo!
top. They break the hearts of every fan in the building with a dramatic late victory. Meu Deus! Que vitória, meus amigos! Caralho, velho! So why do you look like you've just seen a ghost? No, listen, man, I just... All I ever wanted was to see you play in the league. That's it. Man, I just did what I thought I had to do, man. It wasn't personal. Look, I'm not gonna lie, it stung. But this is a business. I'm okay. Besides, I'm not doing too bad myself. Why you got that funny little smile on your face? A funny little smile. You know what smile I'm talking about, Arch. What you up to, man? Well, okay, I might have the inside track on the nation's next top pick. Deshaun Watson? You didn't hear that from me. Yo, that said he the next Cardinal. Well, it's not official yet, but it's looking good. Dope, Arch, man. Okay. Yo, congrats, man. I'm happy for you. Thank you, Junior. Hey. Deshaun Watson, okay. Okay. Yo, but I gotta roll, man. I'm about to go grab some food with the rest of the guys. Say no more. Yo, but we gotta catch up, man. Look, all I came here to do was to let you know that I am still here for you. Always. That's what your father would have wanted. I appreciate you, Arch. Talk soon. Yes, sir. Então tá aí, rapaziada. Que jogo sensacional que nós tivemos aqui hoje contra o Brooklyn Nets. 36 pontos, 9 rebotes, 6 assistências, né? Cara, que jogo maluco, cara. Cara, eu tive que dobrar a marcação no Kyrie porque eu tava percebendo que ele tava querendo sair na screen. Eu dobrei pra não perder o jogo e acabei deixando o Kevin Durant ali pra 2. Eu sei que foi perigoso, ele poderia ter empatado. Mas era melhor do que ter perdido, né? A gente poderia ver no overtime. Então eu tomei a decisão de dobrar no Kyrie. Cara, eu consegui ainda voltar na marcação do Durant. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Isso foi muito doido. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o box score. Olha aí como é que ficou o box score, então, do Atlanta. Ó, 36 pontos pro CS, 14 de 21, 4 de 9. Ele não chutou tantas bolas assim, né? O ruim é que eu fiquei com 9 turnovers, né, cara? 30 pontos para o Trae Young, 33 minutos de quadra, 5 assistências, 1 de 8. Ele não tá acertando bola de 3, cara. Ele não tá acertando bola de 3, isso é realmente preocupante. Galinari com 8 pontos, Capelinha 8, Bogdanovic com 5. O John Collins, ele não tá jogando, né, cara? Enfim, rapaziada, é isso aí então. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like, com o seu comentário, que é sempre muito importante. Esse primeiro vídeo aqui foi editado, né, pelo mano aí, Dalmoro, que tá fazendo aí a nossa edição a partir de agora, como eu avisei no último vídeo aí de avisos do canal. Eu espero que vocês tenham gostado da edição, eu espero que ele não tenha feito merda. E que vocês tenham gostado bastante desse vídeo, porque a partir de agora vai ser nesse ritmo, valeu? Vou ficando por aqui, não esqueça de seguir lá o canal de live, está aí embaixo, ó. Live toda segunda, quarta e sexta, a partir das 7 horas e final de semana também, beleza? Vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo, valeu!